Adicione laranja à cebola. As farmácias não querem que você saiba disso. Rale uma cebola, coloque-a em um recipiente, adicione um pouco de mel, o suco de meia laranja, o suco de meio limão e misture bem. Tome uma colher dessa mistura maravilhosa pela manhã e outra à noite. Este é um xarope potente que ajudará a eliminar e prevenir o muco dos pulmões. Alivia o resfriado, a tosse seca e a dor de garganta.